uma verdadeira jornada pela máquina mais perfeita que conhecemos, o corpo humano. Essa é a proposta da exposição O Fantástico Corpo Humano. O visitante vai encontrar 12 corpos reais e 153 peças entre órgãos, tecidos e sistemas do nosso corpo. Pode parecer algo até assustador, mas não é. Essa exposição, ela é uma exposição formada por corpos de verdade. São todos chineses que se doaram para a ciência. A primeira impressão que a pessoa sente, o primeiro sentimento da pessoa quando você fala que são corpos de verdade, é assim, o que eu vou encontrar? Tem cheiro? Tem sangue? Não, não existe isso. Mas como tudo isso foi possível? Uma técnica alemã é responsável por deixar esses corpos como se estivessem vivos. Essa técnica de conservação se chama plastinação. E ela consiste na desidratação dos órgãos, dos corpos, e depois elas tomam um banho de polímero de silicone, que é um líquido que se assemelha ao plástico e que conserva a peça por uma data, né, indefinida. Depende só da conservação que nós temos aqui e o cuidado para que não haja nenhum dano, nenhum quebrar, qualquer coisa assim. A exposição é dividida em 9 sessões. Começando talvez pela parte interna que nós mais conhecemos, o nosso esqueleto. Esse até lembra aquele das aulas de ciências, mas quando os detalhes vão aparecendo, são revelados aspectos nunca vistos antes, como o crânio de um feto. Por falar em fetos, há uma parte especial dedicada a eles. Aqui é possível ver todas as etapas de crescimento e desenvolvimento do ser humano desde seus primeiros momentos. O sistema digestivo mostrado de uma forma que você nunca viu. Nossos músculos em ação durante um jogo de basquete. É possível ver o semblante dessas pessoas que doaram seus corpos. Uma das partes mais interessantes dessa exposição é essa que retrata o sistema vascular sanguíneo. Para que você pudesse ver todos esses detalhes, eles injetaram nos vasos e artérias um polímero colorido. Esse produto endurece dentro das veias e artérias, depois é aplicado um produto químico para retirar todo o resto e sobra essa peça que é fantástica, é incrível mesmo a riqueza de detalhes que a gente pode ver aqui. Agora observe estes pulmões. São órgãos de uma pessoa sem vícios. Os pontos negros são causados basicamente por ações externas, como a poluição. Agora observe estes. A ação do cigarro fez com que eles ficassem com esse aspecto, uma forma de conscientizar e educar. O mais interessante da exposição é realmente a informação. Porque aqui o visitante, ele não vai ter um momento só de entretenimento, um momento lúdico, mas de grande conhecimento, de aprendizado. Vai conhecer realmente como ela é, ela vai saber a localização dos órgãos, ela vai saber como é o funcionamento do corpo e vai sair daqui com uma imagem diferente, porque é como se ela olhasse no espelho e isso refletisse para ela o que ela é por dentro. Andar por esses corredores é uma verdadeira lição de como devemos olhar melhor para o nosso corpo, aprender a cuidar dele e se encantar com a complexidade e perfeição da máquina mais importante da nossa vida.